Olá, eu sou Glória Bertin e nós estamos começando mais um Festas e Sonhos. No programa de hoje, você confere conosco dicas especiais para suas músicas. Afinal, a trilha sonora é fundamental. Confere também vestidos de manga comprida para ficar sexy, charmosa e quentinha nas festas de inverno. Confere ainda um desfile de trajes especiais para sua formatura, para o seu casamento. E ainda, vai a Portugal deliciar-se com os doces e a culinária riquíssima desse país. E para terminar, um casamento muito especial e delicado no Central Hall. Fique conosco. E as festas cada vez mais animadas, além dos DJs, tem a volta forte das bandas. Bandas que participam com os convidados, não é? Animando na pista. Com certeza, interagindo, né? E eles descem no palco, do palco, né, para interagir com os convidados. Tem também, fechando com a banda Ênfase, a gente tá dando o acústico de cortesia, que são os sete músicos. Fica tipo um MTV, assim, fica bem show mesmo, o pessoal chega a aplaudir durante o jantar. É um diferencial, né, no seu evento. Com certeza, e o bom é que o repertório da Ênfase é completíssimo. Vai do A ao Z, ou seja, a trilha sonora que você quer.